galera, eu sou o Thiago, você tá no Música Curiosa e você conhece a história do trítono, conhecido como a música do diabo, que teria sido até mesmo proibido pela Igreja Católica. Se você não conhece ou quer saber um pouquinho mais sobre isso, fica aí que eu já conto. E galera, se vocês gostam desse tipo de vídeo, já se inscreve no canal, que toda semana a gente lança mais assim. E segue também a gente nas redes sociais, Instagram e TikTok, a gente tá sempre postando coisa por lá, beleza? Bom, antes de começar essa história aí, é importante explicar o que é um trítono, né? Já que ele não é uma música em si, mas uma construção musical. O trítono, ele é um intervalo de 3 tons inteiros entre duas notas. Ou seja, quando a gente tá tocando duas notas ao mesmo tempo, que tem entre elas um intervalo de 3 tons, a gente tá tocando um trítono. Um exemplo disso seria tocar junto aí um Fá e um Si, um Dó e um Fá, e por aí vai. E se você quer entender aí mais ou menos como isso soa, um exemplo é a música Black Sabbath, da banda Black Sabbath, que a gente vai colocar agora aqui para você ouvir. Mas agora você deve estar se perguntando qual o problema com isso, certo? Bom, supostamente aí durante a Idade Média esse intervalo musical era visto pela Igreja Católica como maligno. Isso porque a perfeição divina aí poderia ser traduzida em sons harmoniosos, né? E esse intervalo é justamente o contrário disso, sendo dissonante, dando uma sensação de instabilidade e tensão. E quando ele não é acompanhado por um acorde de repouso, ele pode causar ali uma sensação de angústia e aflição no ouvinte. E por esse motivo ele teria recebido o nome Diabolus em música em latim, que em português seria a música do diabo. Pois se a perfeição divina era representada por sons harmoniosos, o contrário disso só poderia ser coisa do diabo, né? O próprio som do inferno. Com isso, esse tipo de composição teria sido proibida pela Igreja Católica, o que na época era praticamente ser proibido de fato, né, por leis, com os compositores que tivessem ali algum tipo de trítono em suas músicas sendo ameaçados a serem queimados na fogueira. Essa história aí, ela pode parecer bastante aterrorizante, até mesmo causar um certo arrepio, tanto pelo som infernal quanto pelos músicos sendo queimados, mas podem ficar tranquilos que a maior parte aí dessa história toda que eu contei não foi bem assim que aconteceu. Na verdade, não existe nenhuma comprovação histórica aí que mostre que a Igreja Católica proibiu aí esse intervalo musical, e nem mesmo que músicos foram queimados em fogueiras por tocar ou por compor músicas assim. Inclusive, existem diversas músicas e cantos gregorianos praticados lá na Idade Média em cultos que utilizam desse artifício. E isso meio que acaba comprovando que essa história toda aí não passa de um boato ou no mínimo um mal-entendido. E o que pode ter causado aí todo esse mal-entendido é que há registro de fato aí do termo Diabolus em música, mas ele aparece somente no século XVIII, pelas mãos do teórico Johann Fuchs. Mas ele não utilizou esse termo aí num sentido maligno, e para falar a verdade, nem mesmo ele se referia ao trítono, mas sim sobre a utilização de notas ali que tem um intervalo muito próximo, como Mi e Fá, por exemplo, né, que uma é seguida da outra. E ele se referia a esse intervalo com esse termo aí, esse nome, por causa aí da dificuldade em utilizar esse intervalo e até mesmo desaconselhando aí arranjadores a utilizá-lo em suas composições. Isso porque, além da combinação aí em alguns momentos soar meio desagradável aos ouvidos, também é muito difícil acertar o tom da sua própria nota quando você está cantando em um coral que está fazendo uma nota muito próxima, sendo assim muito fácil de desafinar. Mais uma vez! E o que pode ter relacionado o trítono ao diabo foi a composição de uma freira, conhecida como Santa Hildegarda de Bingen, que foi composta ali por volta de 1511. Isso porque esse intervalo ele aparece justamente em momentos relacionados ao diabo, pois essa aí é uma peça que fala sobre a redenção da alma contra o próprio diabo. Então, nos momentos que o diabo aparece, como esse intervalo lhe dá um sentimento de tensão e aflição, ela utilizou aí do trítono para dar esse sentimento. Mas teve de fato aí um artifício musical que foi proibido pela Igreja Católica, mas não proibida para a população em geral, tá? E eu tô falando da polifonia, que para quem não sabe aí é a utilização de mais de uma melodia numa mesma música.
Essa utilização era bastante comum na música da Idade Média, mas não na música sacra, como era o canto gregoriano, por exemplo. E foi proibida pelo Papa João XXII no ano de 1322, porque ele achava aí que esse estilo era muito vulgar, mas essa proibição meio que acabou sendo ignorada na época. Uma outra coisa que é real aí nessa história toda é que o trítono de fato causa essa sensação de tensão e aflição. E é justamente por isso que ele é muito tocado em trilhas sonoras de filme de suspense e terror, causando ali aquele medo nos espectadores assim que ele começa a ser tocado, né? Esse intervalo aí também é muito utilizado por estilos musicais que buscam trazer essa sensação de tensão ali. E bons exemplos disso são o blues e o próprio heavy metal, né, que incorporam aí esse tipo de composição em suas harmonias básicas. E é por isso que ele aparece aí na música Black Sabbath, que a gente colocou lá no começo do vídeo, e também no comecinho da música Purple Haze, do Jimi Hendrix. Mas não é somente nesses estilos aí que ele aparece, né? Um exemplo disso é que ele está presente no primeiro movimento da Quinta Sinfonia de Beethoven. Mostrando aí que ele também está presente em peças eruditas e até mesmo em aberturas de desenhos e séries de televisão. Como é o caso da abertura dos Simpsons, por exemplo, que quando eles tocam a nota no D e no Sim, elas acabam meio que se misturando ali e formando um trítono. E isso também meio que acaba com outro mito aí, de que todos os trítonos dão essa sensação de angústia, quando na verdade isso vai depender ali de qual intervalo está sendo utilizado. E isso também tem muito a ver com matemática. Vai ver que é daí o medo, né? Da matemática. Isso porque, para quem não sabe, cada nota musical ali tem uma frequência de Hertz, que é medido ali a partir da frequência de onda que essa nota emite. Por exemplo, a nota Lá aí, que é usada como referência, tem 440 Hz. E é justamente o resultado da divisão aí dos Hertz de uma nota com os Hertz de outra que podem explicar essa sensação de angústia. Por exemplo, se a gente pegar o trítono Dó e Fá e dividir ali os Hertz de uma nota pela outra, vai dar um número irracional, né? Que ele é infinito ali, de 1,41 e tal, e 300 números depois... 300 não, né? É infinito, então vai embora. E esse número aí, muito fora do comum, né? Muito quebrado, ele poderia explicar aí esse sentimento, essa sensação que esse som dá. Quando você faz essa mesma divisão aí de tons, né? Que não são dissonantes ali, que são harmônicos, o resultado ele costuma ser um número mais redondo, como 1,5, por exemplo. E a matemática pode, de fato, estudar isso tudo aí, porque a música ali, as notas ocidentais que a gente conhece hoje, foram baseadas e definidas através da matemática por Platão lá na Grécia Antiga. Mas, para além disso aí, podem ter, inclusive, outras explicações matemáticas que não vem ao caso aqui. Eu também não entendo nada de matemática e acho que ia começar a ficar cada vez mais chato esse vídeo. E com o passar do tempo aí, essa lenda, ela foi crescendo e até hoje ela continua aparecendo em vários lugares. E é claro que, assim, vários artistas aí podem, de fato, ter utilizado desse intervalo para representar ou falar do diabo e causar todas essas sensações que a gente falou. Mas como a gente sabe, né, as músicas elas são feitas de fato aí para causar sentimentos e sensações na gente. E essa é mais uma construção que cumpre muito bem o seu papel, certo? Mas então é isso, pessoal. Esse vídeo já ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, já deixa o joinha aqui embaixo, tá bom? Comenta aqui pra gente se você conhecia essa história aí do trítono ter sido proibido, de ser a música do diabo e tudo mais. Deixa aqui embaixo também pra gente outras músicas que você sabe que utiliza aí desse intervalo e desse artifício pra causar a sensação de angústia e aflição. Aqui no site tá deixando outros vídeos pra vocês assistirem. Um beijo, até a próxima e tchau!